3, 2, 1, vai passar no salão. Pra frente do restaurante? Isso. Nossa, eu tô vindo pra cá. Andamos até. Vamos lá, thank you.
Esse que nós estamos cruzando agora é o trem de Magnesita. Eu não tenho certeza, mas eu acho que ele é originário lá da Bahia. Com o cabelo todo.